noite, galera. Seja bem-vindo ao nosso podcast da Vila pela TV Resende Web. Transmissão ao vivo pelo Facebook da TV e também pelo YouTube. Nessa terça-feira fria, gelada. Tu começou a gear já, né, Guedinho? Ah. E fala gelinho. Boa noite, Guedinho. Tá frio. Tá bem frio. Muito frio. Mas hoje tem um vinhinho pra acompanhar, né? Lógico. Hoje, além do chá, tem um vinho para dar esquentado. E estamos chegando no oferecimento todo especial do Shopping Aqui, o shopping virtual da cidade de Nova Resende, onde todas as empresas estão reunidas no mesmo espaço para facilitar a sua compra, pesquisar. Fácil demais, né, Guedinho? Sim, com certeza. Então, o Shopping Aqui, acessa lá no Google e também segue também no Instagram. Shopping Aqui, o shopping virtual da cidade de Nova Resende. E estamos também no oferecimento especial do disco do Breno. Isso, do Breno. Gás, água, bebidas. O telefone geral. De lá que hoje não enxergo não. É o 3562-2601, na Coronel Joaquim Firmino da Silva. Bem próximo do ano. Próximo ao semáforo lá, né? Isso. E agradecer também a Giovana pela caneca aí do Ateliê Sublimático, o ateliê da Giovana. Ateliê Sublimático, ateliê da Giovana no bairro Lava Pés, ó. Canecas Obrigadão. Personalizadas, pode pôr foto. Do pode... podcast da Vila, tem ó, também. Isso é bacana, ó. Tá, valeu, Giovana, brigadão, viu? E hoje, olha aqui, pela primeira vez no nosso podcast. O que é isso, Guedinho? Ah, do nosso amigo lá, do Sushi Mania. Tá faltando alguns, o que aconteceu? Ah, eu não conto, né? Eu não conto que a gente já fez uma degustação, né? É, pra gente falar bem, a gente... Olha aí, Sushi Mania, Jaqueline... Agradecer aí o Alessandro, a Jaqueline. Olha, pinça. Brigadão. Galera, o outro é mais gostoso ainda, ó. Mostra aí a nossa convidada, já a gente vai conversar com ela. É porque a gente teve que degustar antes pra falar bem, né? Sim, lógico, com certeza. Então, brigadão pela primeira vez aí, Sushi Mania da Jaqueline. É, e esse é um Combo Mania, né? Combo Mania, super recomendado. Combo Mania. E lembrando que o Sushi Mania tem essa facilidade que eles entregam na comodidade da sua casa, né? E você que não experimentou ainda, eu vou falar a verdade, a primeira vez que eu experimentei, né, comida japonesa, eu praticamente não gostei. E a maioria às vezes tem esse medo. Ah, e se eu não gostar? Gente, começa pelos fritos, fritos, né? Hot. Esses hot aqui, ó, que é uma delícia. Aquele lá que tá quase acabando lá, que é nosso convidado, já devorou quase tudo. Não sei como que chama. Aquele primeiro lá. Salmão famblado. Ó, você manja o trem aí, ó. Isso é bom. E esse aqui também, ó. Mostra aí, o Matheusão. Esse aqui? Nigiri. Vai falando os nomes rapidinho enquanto eu acho o telefone aqui do Sushi Mania. Temos Nigiri, Rossomax, Zuramax, Hot Roll e o nosso salmão famblado. Isso é bom demais. E o Hot, então pra quem quer experimentar, começa pelos Hot, né? Sim, é a melhor opção pra quem quer. É o início, né? Pra quem nunca experimentou, os Hot são as melhores opções. Ó, segue eles no Instagram, no Facebook também. O telefone é o 9880-2256. 9880-2256. Vale a pena experimentar aí. Esse é um combo, né? Então é bom o combo que é cada um experimenta um pouquinho do que é viável. Variado. E tem os molinhos, né? Tem o que ele acaba. Que é o doce, né? E o. É, eu só Shoyu. Não sei, eu só não sei manusear esse trem aqui, ó. Eu tenho que aprender ainda. A gente pega lá em casa, eu como de garfo mesmo, na mão. Mas eu vou aprender. Depois eu vou tentar arriscar comer um com esse palitinho aí. Como chama esse palitinho mesmo? Nossa, agora você me perdoa. Alguém sabe aí? Manda hashi, pra. Hashi. É os hashi. Hashi. É isso, galera. Pessoal que tá aí. Galera, e você que tá chegando agora, manda sua mensagem, manda seu elogio, crítica, a sua pergunta pra nossa convidada e muito mais, viu? E hoje também tem um parceiro novo, que é o Mercado Alexandre. Supermercados Alexandre. São duas lojas. Descendo um Lava-Pés lá e uma aqui na Delfim Moreira. E hoje, ó, tem salaminho. Olha o capricho do salaminho. Será que consegue pegar aí, Matheus? Ó o salaminho. Ó. Salaminha, aquele amendoinzinho, batata, tem aquele salgadinho, né? Então, brigadão aí, supermercados Alexandre. Supermercado Alexandre. Ah, hoje o trem tá... Todo dia tá bom, mas hoje tá diferenciado o trem aqui, né? Sim. E você quiser ser um dos patrocinadores, né? Trazer algo pra gente degustar aqui, a gente não recusa não, né? Não, com certeza. Toda terça-feira será um prazer falar, né, do seu produto, da sua empresa. E temos também a cachaça Trem Bom, coisa boa. Cachaça artesanal, que em breve vai estar, né, uma nova embalagem, né, Guedinho? Sim, com certeza.
É que você riu, Matheus. Tá desde o ano passado falando. Não, é que tá produzindo, tá vindo importado, né? É, ué. Ó, vamos chamar nosso convidado então. Enquanto isso, você compartilha, sobe aí. O que aconteceu? Vamos lá, os bastidores, galera. Vamos lá então, ó, você pode mandar sua mensagem, pode mandar o seu elogio aí. Um abraço pra Tainá, Maria Batista lá em Montebella, Flávia Fernandes, Lidiane. Pode mandar sua pergunta, tanto pelo Facebook, tanto pelo YouTube, que vamos já começar pra valer o nosso podcast no oferecimento de quem? Shopping aqui. Nossos amigos aí, que tá aí trabalhando, divulgando os comércios locais aí. Vamos lá então, com a nossa convidada especial de hoje, Elaine Madeira. Eu não sei falar outro nome lá. Arroba Elaine Madeira. Que jeito que lê que é a palavra em inglês lá? Makeup. Bem-vindo, Elaine. Obrigada, daí é um prazer estar aqui. Tá alegre, tá sorridente, é nosso convidado. Gente, daí não pagou. Gente, já me trouxe aqui, ó, que eu mais gosto. Tô aqui de Skol Beats, aí o negócio vai ficar... Um vinhinho pra esquentar. Já trouxe o meu pérgola, já trouxe o meu Skol Beats, aí o negócio... Tá sentindo-se em casa, isso é muito importante. Muito, eu amo receber amigos. Aí, ó. É, fazer uma mesa posta, fazer então, tô em casa. Então, e o objetivo do podcast, beleza, é isso, é receber os amigos... Só que eu não acho que eu não vou poder exagerar nisso aqui. Então, né, fica à vontade, então, pra aquela câmera 5 lá, né, se apresenta lá, quem é Elaine Madeira? Ah, Elaine Madeira, sou eu, nova residente, de coração, agora, 4 anos maquiadora aqui da cidade, venho embelezando as mulheres, deixando todo mundo lindo, maravilhoso, vou tirar esse óculos que eu já tô daquele jeito. Tem que valorizar a maquiagem. Ah, não, mas foi tão rápido hoje, valorizar a maquiagem. Quem que fez a maquiagem? Quem? Maquiagem rápida. Mas é isso aí, essa sou eu. Mãe da Ana Laura, da Maria Luá, casada com o Rogério. Filha da Keila, do Gelo. Sou eu. Ó, a Elaine, ela vem se destacando nas redes sociais, né? No Instagram, principalmente. É, que faz essa mistura, né? Contando um pouquinho aí do seu dia a dia e ao mesmo tempo o seu lado profissional, né? Isso, é isso aí. E ela tá com mais de 23 mil seguidores, né? É por aí. Mais ou menos isso. Ela me fala assim, desde pequena você gostou de maquiagem? Como que surgiu esse desejo? Ah, maquiagem sempre amei maquiagem. E, gente, eu tenho memória muito curta. Tenho mesmo. Esses dias, uma amiga minha falou assim, Elaine, você lembra quando você me maquiava? Eu falei assim, sério, amiga? Não lembro. Mas, assim, eu tenho memória curta mesmo. Mas, assim, a maquiagem sempre fez parte da minha vida. Maquiava as amigas, colegas, todo mundo. E, mas aí então há 4 anos, né, resolvi investir nessa área e graças a Deus deu muito certo e ministro cursos de automaquiagem. É, vai falar sobre isso, tem um infoproduto já, é, né? É, estamos aí na maquiagem, deu super certo e eu amo o que faço. Olha, tem muitos elogios, tá aí a Larissa Tomé acompanhando. Oi, linda! Tainá Lomonte falou que é sua fã. Ai, a Tainá uma... E você sabe que você inspirou muitas pessoas que hoje trabalham com maquiagem, com beleza? Na beleza, né? Graças a Deus. Como você se sente nessa responsabilidade? Ai, gente, aí? É tudo de bom, é maravilhoso, né? Eu já ministrei curso para tantas alunas, tanto na área profissional como de automaquiagem, né? Nessa área aí de... valorização da mulher, sempre trabalhando com a valorização da mulher. Então, assim, é maravilhoso. É uma área, assim, que... Nossa, que é inspiradora. E também, né, é uma nova profissão. É você trazer a oportunidade da pessoa ter uma profissão, de trazer renda para a família, de se sustentar através de uma profissão que é gostosa de fazer, que empodera, que te traz renda, a pessoa pode se sustentar através disso, é maravilhoso. Eu conversei com uma pessoa que você ministrou um curso uma vez, e ela é muito tímida, a pessoa só que tem esses sonhos, desejo de ser maquiadora. E ela falou com um diferencial seu que antes de começar o curso de treinamento, você trabalha pelo menos como psicóloga primeiro, né? É. Esse lado mãezona, para buscar o que a pessoa... que ela quer, né? Isso é bacana também, assim, né? Eu acho que veio um pouco antes de ser maquiadora, eu sou assistente social, fui, trabalhei com mulheres muito tempo, então eu acho que eu junto um pouco de tudo, né? E eu acho também que tem essa parte, assim, eu trabalho muito com as meninas novas também, então elas se abrem muito comigo, eu tenho essa facilidade da comunicação,
Então, nossa, muitas meninas novas têm essa facilidade de se abrir, de conversar. Então, o meu curso é um pouco demorado, principalmente no automaquiagem, que ela se abre, a gente conversa. E fica até mais vontade, à vontade, fica, né? Fica. Mas lá tem Skol Beats? Tem Skol Beats? Ah, não, aí não, não dá, né? Só aqui no podcast que pode. Né? Depois das 9 também. Depois, né? Das 9. Só depois acabou das 9. Acabou o expediente, aí pode, mas lá não. Matheus, tem vários elogios, comentários. E se puder jogar alguns aí? Guedinho, tem pergunta? Eu falei pra galera, vocês entram aí, gente. Pelo amor de Deus. Oh, tem uma pessoa muito especial aqui, a Bruna, maquiadora e psicóloga. Ela falou. Bruna? A Bruna, sou manzinha. Ah, minha irmã. Eu não quis falar o resto do nome pra mim não errar. É Bruna, Monteleone. Monteleone. Ah, isso. Quem que é a Bruna? Gente, eu tenho que. A Bruna? A Bruna é minha vida. A Bruna é o presente de Deus na minha vida. É a pessoa que Deus me permitiu escolher para ser a minha irmã. Irmã do coração. Não, ela é minha irmã gêmea, é minha irmã de alma. Posso nem falar que eu começo a chorar. Ela já tá. Ela é... E as princesas, tá lá? Tá com ela, tá lá assistindo. Claro. Ela é a segunda mãe. Pode, fica à vontade, fala das meninas lá. Ai, a Bruna não tem jeito de eu falar dela, já tá, né? Com gostinho de lá. Olha como Deus é tão maravilhoso. Deus foi tão bom na minha vida, mas tão bom... Que ele deu, me deu, eu falo isso direto, ele deu a oportunidade de eu olhar na minha irmã e falar assim, Deus, eu quero essa pra minha irmã, né? E a minha irmã é tudo, ela é, Deus foi tão maravilhoso que eu não consigo nem expressar o tanto que Deus foi bom de deixar eu ir lá e escolher essa aqui que vai ser minha irmã. E é muito mais que irmã, é, a gente amiga, é mais, é assim, muito mais, é... É tudo, ela é tudo na minha vida. Eu te amo, Bruna. Ela falou que também te ama, viu? Lindo, te amo. Eu amo demais. Tem comentário? Então vai lá. Vai lá, Guedinho, lê aí que eu não... A Larissa Tomé. A Larissa, vai. Pode falar? A Larissa Tomé. Amo essa maravilhosa, linda por dentro e por fora. Ah, eu também te amo, Larissa. Larissa, uma das alunas, foi um dos alunos? Sim, a Larissa, além de amiga, né? Ela já acompanha toda a história. Desde pequena conheço a Larissa também. Larissa é uma querida. Oh, qualquer dia ela falou que quer vir cá, mas tem nossa, a Larissa, a Larissa é outra que tem super dom na maquiagem. Sério? Não sei como é que ela não é maquiadora ainda, assim. Viu, Larissa? Pode procurar ela, gente, que essa Larissa arrasa. Ela é... Tem super dom ainda, não sei por que não tá maquiando aí. Ah, eu não sei, mas eu tô com fome. Gente, eu já taquei a metade. Vai lá, aqui lá, eu tenho que comer aqui lá, que a Helena ataca. Não, qual o seu preferido aí? Todos é bom, mas qual é o seu preferido mesmo? Ai, gente, esse aqui, né? É o... Como que chama? Flambado. É o... Flambado. A minha irmã que me ensinou a comer japa. É o flambado aqui que eu gosto. Então, eu posso pegar com a mão? Flambado. É feio pegar com a mão? É, pega com palitinho. Mas eu não vou conseguir. Tenta, Dair, tenta. Não vou conseguir, não vou conseguir. Não, eu vou... Pega pra você. Ah, pega. Não, mas eu quero que lá. Senão não, a Elaine vai comer ele. É, claro que eu vou. Ó, brigadão, então. Nossa, não vou nada. O negócio destruiu aqui. Vou ter que pegar com a mão. Vai com a mão mesmo aí. Olha que bom, galera. Olha aqui. No. Matheus. No. Mas é bom. Mas é bom. Nossa, chama eu mais vezes. O Dair tem dó. Ó, você que não experimentou ainda... Comida japonesa, tem que experimentar. Às vezes não é. Às vezes a pessoa tem esse preconceito, né? Ah, eu não gosto. É peixe cru. Eu tinha esse preconceito. Mas, gente, depois que você experimenta, né? Ou vai no rodízio, põe lá o que você gosta, vai experimentando um pouquinho. Vale muito a pena. De verdade, né, Gadinho? Pra quem nunca experimentou, é melhor do hot. Começa com o hot ou esse também. Esse que eu comemos. Esse é o melhor. A todos é bom. Ah, é todos, né? Bom demais. Obrigado, Jaqueline. Ó, eu falei que a primeira, eu tô bem. A segunda, eu tô mal. Gadinho, busca terceira, a segunda. Busca a segunda lá, então. Eu vou embora carregada, hein? Busca lá a segunda, então. Ó, e daqui a pouquinho tem pastel delicioso lá da Aline. Ah, é bom. É o patrão. É bom. Daqui a pouquinho. Hoje vamos passar bem. Tem elogio, crítica, pergunta? Ai, vai. Gente, pelo amor de Deus, vocês não me cansam. Pode ler, vou deixar você à vontade pra você ler. Mas se eu for, eu tenho que pôr óculos, peraí. Vai lá. Enquanto o Guedinho busca a segunda Skol Beats. Amiga gata, grande conselheira, me incentivou tanto como mãe, Elaine, você é demais. Ai, que linda, Manaísa, maravilhosa. Vizinha. Ela é minha vizinha, uma gata. E ela também me inspira.
Porque, nossa, gente, que papel, né? Ela como mãe... Empreendedora. E fez um papel de mãe maravilhoso aí, que inspira tantas mulheres. Parabéns, Manaísa, maravilhosa. Muito bem. A Larissa falou que em breve ela vai começar. É tá isso vendo? Aí, Larissa. Vamos tá passando a hora. Pode você começar. Ó, sabe o que, que eu falo daí? Tipo assim, ó, final de semana, as meninas podem trabalhar durante a semana. Final de semana, a gente tem tanta madrinha, tem tanta gente que procura. E agora tá normalizando, voltando às festas, né? Casamento. E esse final de semana que tinha 3 casamentos. Iha! Não, deixa aqui, tem um restinho. Eu tô uns 2. E tem muita procura final de semana, né? Então vamos divulgar o trabalho aí. E tem campo pra todo mundo. Então vamos investir, vamos correr atrás, mulherada. Um abraço pra Jussara, lá na Petúnia, fotógrafa profissional, né? Ah, Jussara, querida, Elaine sempre... Elaine arrasa sempre, ela falou. Sempre tá lá no estúdio, fazendo altas produções. Gente, entra no Instagram, a última noiva que ela postou. Que é isso? Que trabalho maravilhoso. A Jussara sempre tá lá com a gente no estúdio, fotografando as noivas. Junto com o Matheus, né? Matheus, faz tempo que você não vai lá, filho. Vamos trabalhar. E eu fiquei sabendo quando tem casamento lá também, o trem lá é chique. É, de vez em quando a Mateus noiva falou. Faz umas mesas lá que, ó, a gente... Sério? Uxi! Esse final de semana teve 2 Xandão que nós, ó, metemos bala no Xandão. Vou passar de vez em quando lá pra ajudar vocês, Matheus. Pode passar. As noivas lá arrasam nas mesas, deixam uns negocinhos bons lá pra nós. Bom demais. Tem pergunta, Gadinho? Amo fazer as noivas maravilhosas. Ó, o pessoal elogiando. Heloísa Baquião, ó. Elaine, um exemplo de pessoa. Oba! Heloísa é foda. Tem que trazer ela uma hora aqui. Tá convidada. A Heloísa, ela é da desde os primeiros programas, ela tá assistindo aí. Ó, galera, pode fazer uma pergunta, elogio, pode fazer crítica também, porque a vida da gente é essa, né, Elaine? Ah, isso. Não vai agradar todo mundo. Ah, não, nem quero. Nem quero, é possível, né? Também. Nem quer, é, né? Possível, nem quero, nem é possível. Maria Batista, na cidade de Monte Belo, ela falou só comida boa, tá chique. Ah, aqui... Aqui o negócio é... Maria Batista, também, calão, Maria Batista também tá firme. Alessandro Oliveira, da Jaqueline, ó, lá do Sushi. Ó, manda mais pra nós toda terça-feira, vamos ficar muito feliz, né? Sim. Qual já aquele negócio lá que peixe cru com limão? Vou mandar no estúdio também. Ceviche. Ceviche, o ceviche é bom, é? Viu, Matheus? Foi? Ele riu. Manda lá pro estúdio. Sabe? Ah, tá, manda pra lá também. Nós galera, tem que fazer uns pedidos. Ó, vamos falar, a gente tá falando do lado profissional, você lançou agora um infoproduto, né? Que é o método Elaine. Qual o objetivo? Qual o objetivo desse método? Então, era assim. Principalmente na pandemia, né? O pessoal queria muito fazer os cursos profissionais, mas estava em outra cidade e agora a gente está lançando, está aí com uma nova proposta, logo vai sair. E nós criamos o método Elaine Madeira, que é um curso online profissional, com 10 técnicas de óleos diferentes. Então, era atingir pessoas de outros estados, de outras cidades e daqui também da cidade. Então, a pessoa compra o curso online e pratica em casa. E foi, graças a Deus, foi um sucesso quando nós lançamos. Vendeu além da expectativa. Quando nós lançamos, nós tínhamos... Nós quem? Eu e a Laísa, do Denis. Nós gravamos juntos... Né, o programa, e ela fez o lançamento, como eu não tenho conhecimento. E foi lindo o lançamento, né? Foi na chácara dela. Foi na chácara dela, nós fizemos o lançamento. Depois, nós fizemos o lançamento e depois nós reunimos algumas, as 20, a princípio ia ser as 20 primeiras alunas, depois foi para 30 primeiras alunas, depois tinha muito pedido, foi para 40 primeiras alunas, mas aí nós não conseguimos abrir mais, porque o espaço não era grande. E aí nós não conseguimos atender todas as alunas que compraram o curso, né? E aí nós fizemos o encontro das primeiras alunas. E assim, quando nós abrimos, nos 5 primeiros minutos, nós estouramos de vendas. Se a pessoa quiser adquirir agora, é só entrar na tua bio? Ainda tem, tá lá na Hotmart, né, na plataforma. Mas só ir na bio tua também, já tá o link lá, né? Já tá o link lá, ainda tá. Nós ainda estamos vendendo o curso. E graças a Deus foi um sucesso. Uma realização. Foi uma realização. Que aí você já viu de fato mesmo que concretizou esse lado profissional e empreendedor. Eu não esperava que seria assim, sabe? Então, é sempre Deus, né? Deus é maravilhoso.
E aí a gente tem mais uma confirmação que eu tô no caminho certo, que é isso mesmo. Sim, eu jamais, acho que... Eu não falo que jamais, né? A gente não fecha as portas. Mas eu creio que eu tô no caminho certo. Eu já andei por vários caminhos, já fui assistente social, já trabalhei em várias outras áreas. Mas nunca me senti tão realizada quanto já agora. Já teve uma loja de material de construção, sim, né? Sim, também. Eu também. Então, vendeu sorvete também? Opa! Isso sempre, né? Com carrinho, né? Carrinho de picolé, não? Eita, claro, já? Né? Oxe, como não? Então eu já fiz de tudo, né? Claro que sim, né? Imagina que não. Já tinha meu dinheirinho, né? Ó, e você tem grandes parcerias lá também no estúdio, né? Tenho, nossa. Além de fotografias. Todos os fotógrafos, né, que passam por lá, eu falo. Eu tenho a Dani Madeira, que é a minha grande parceira, que tá ali comigo todos os dias, que trabalha com cabelo. Então, assim, tem grandes parceiros, pessoas que estão comigo ali todos os dias. A Laísa, que é uma grande parceira, que está ali comigo. Nós estamos aí com vários projetos para frente. Então é isso aí, graças a Deus, né? Bom sempre demais. Com Deus na frente. Vamos lá, agora lá. Mais perguntas ou elogio? Pode ficar à vontade. Consegue chegar? Guiadinha, então. Luísa Baquião, eu lembro quando a Elaine começou o estúdio dela, era escondido lá atrás. Lá atrás aonde? Gente, era assim, ó. Quando eu comecei, eu já tava... Eu não tava gostando muito de trabalhar lá na loja. E eu comecei no meu quartinho de maquiagem. No quartinho de peça-roupa. Com as minhas maquiagens. E foi assim, eu não tenho vergonha de falar, já falei isso. E nem interessa de ninguém sentir pena de mim, gente, pelo amor de Deus. Mas foi um momento da minha vida que eu não tinha dinheiro mesmo. E não é vergonha, todo casal que é casado sabe disso. Foi um momento que eu e meu marido, a gente não tinha condições de verdade. Tinha acontecido algumas coisas na nossa vida. E eu não tinha dinheiro para investir em maquiagem, em curso, em nada. E aí, mas eu queria, era um sonho, enfim, eu tinha dinheiro para fazer um curso. E eu fui em Alfenas, fiz esse curso, mas eu não tinha dinheiro para investir. Enfim, e eu comecei com o que eu tinha. E eu tinha os meus produtos, eu não tinha base de todas as cores, eu não tinha pincéis, eu não tinha nada, pra falar a verdade. Mas tinha feito o curso e tinha um sonho. E eu comecei no meu quartinho de passar-roupa, com um espelho pequeno. E comecei ali, com muita vontade. Eu não tinha iluminação, eu não tinha um celular bom, eu não tinha nada. Então eu tinha um abajur que eu tirei a cúpula dele e ficava com a luz em cima da cara da pessoa para tirar foto. E foi naquele quartinho, mas assim, com muito esforço. E eu treinava na minha irmã, treinava nas minhas amigas. Eu falei assim, amiga, vem cá, eu preciso treinar esse delineado, porque não dá certo o trem. E tem que dar certo. E foi ali, eu postava. E foi, e assim, Deus foi tão maravilhoso que eu postava, o pessoal gostava, eu falava assim, nossa, mas parece que não ficou bom, mas o povo gostou. E foi naquele quartinho. E aí, assim, quando eu mudei pra baixo da minha casa, que é um sobrado, as paredes estavam tudo caindo, os reboques, tava um horror. Mas aí eu reformei um pedacinho e coloquei parede de gesso, tudo com o dinheiro da maquiagem. E aí comecei a atender lá naquele espaço, aí parcelei em 12 vezes o meu camarim lá, fui lá no Diva, ai Diva, parcela esse negócio pra mim. Ficou bonito, hein? E ficou, foi meu primeiro camarim, foi pequenininho ali. E foi indo, eu falo assim que tudo que tá lá dentro foi tudo dinheiro da maquiagem, eu não tirei dinheiro de fora e pus. Foi tudo dinheiro da maquiagem que foi rodando. Aí, com o tempo, eu fui, contratei o pedreiro, tive que arrancar o reboco todo dali, fui reformando, muito aos poucos e tal, e foi evoluindo. Mas foi tudo com dinheiro da maquiagem e, graças a Deus, tá indo. E tá sendo inspiradora de várias pessoas, né? Isso que é. Porque às vezes a pessoa fala assim, ai, Elaine tem dinheiro, que não sei. Não, quem é casado e tem, assim, não foi muito bem como as pessoas às vezes pensam que já foi, já fui, já montei, já deu certo. Do esforço. Não foi. Então, às vezes a pessoa, quando começa, pensa assim, ai, mas eu não tenho produto. É muito difícil. Ai, eu não tenho, é muito difícil, eu não tenho um celular, eu não tenho. Eu também não tinha. E tenho certeza que a maioria não tem. Mas é com esforço, é guardando dinheiro, é treinando, é perseverança, é difícil. Mas dá certo. Beleza. Temos pergunta agora do YouTube. Galera também curtindo lá no YouTube. Vai lá. Legal, né? Aline Makeup.
Elaine não pode beber muito, não. Quem que é Elaine? Não, Aline. Qual será a Aline? Aline Reis? Aline, será que é a Aline Reis? Ela tava perguntando mais cedo que eu ia começar, deve ser. Você já conhece, então. Ai, amiga. Ela tá na segunda garrafinha. Eu gosto, mas Scalbit, gente. Scalbit, assim... Ó, o Alessandro, né, a Jaqueline, falou que na próxima vai mandar uma torta de chocolate. A torta dele é boa. Também. Tá, eu não conheço, não. Não? Não, vamos comer mais um? Pode. Eu já tô pegando escondido aí, de vez em quando parece minha mão, assim, do nada aí. Nossa, não, tem que comer pastel ainda, hein? Tem, pastel daqui a pouquinho. Ó, tem um comentário da Graziele Magalhães, coloca aí, eu acho que achei muito importante. O Matheus, consegue? Graziele Magalhães dos Reis da Silva, o nome grande, ó, tem mais um resto lá. É a Grazi. Grazi do... Do Rafael. Mãe da Rafa. Vai lá, comentário dela. Guerreira, né? Essa. Não vai chamar a qualquer hora aqui pra falar do projeto lindo que ela tem também. Vai lá, lê lá, Guedinho. Além de uma grande profissional, uma amiga, irmã, filha, enfim, uma mulher que inspira muitas outras. Orgulho de conhecer essa mulher. Oh, eu já bebi, então assim, eu não posso falar da Rafa, que eu vou começar a chorar. Não, mas fala um pouquinho porque só. A Rafa é assim, uma amiga, eu estou até devendo uma visita dela. Ela gosta de maquiar também, não gosta? Gosta. A Grazi, né? Não é a Rafa, não é a Grazi que nós estamos falando. Mas a Rafa também gosta. Ah, né? É a Rafa. A filha dela também, a mais velha. Não sei o nome, vai, não, ajuda nós aí. Porque, assim, a gente sempre fica conversando, né? Porque a Grazi tem a filhinha, a Rafa, né? E passou, né? Uma vitoriosa, passando por tudo que passou. E eu também tô com meu irmão, que tá passando, né? Todo um problema também de saúde. E aí a gente fica momento sempre... Delicado, né? Um momento muito delicado. Então a gente sempre conversa. E a Grazi estudou com meu irmão desde pequenininha, né? Meu irmão tá com câncer, tá fazendo tratamento. E os dois são amigos de infância, então vi crescer juntos. E então a gente vive junto. Eu compartilho com ela, ela compartilha comigo. E então, assim, é um carinho fora do normal, né? Então, assim, a minha admiração por ela... É grande demais. E ela me passa uma força que você não tem noção. Às vezes eu tô desanimada, assim, ela é Elaine. Né? E a fé que essa menina tem. Demais. Né? Eu também falo assim que Deus é maravilhoso, a gente tem que agarrar com Deus. A fé nossa é grande demais, porque Deus faz maravilhas e eu creio. Assim como eu creio, eu tenho certeza, né, que Deus faz maravilhas, mas a Grazi, ela é incrível, né? Tem uma força aqui. E falar em fé, você passou aí no ano passado, né? Um momento muito delicado, assim. Com a maioria ficou naquela incertezas, né? Mas você passou por um momento aí difícil que foi a Covid, né? Foi. Você pegou o momento... O grave do Covid, né? Como foi essa experiência? Mas olha... amadureceu, com certeza, ainda mais. Daí, eu falo assim que... eu já passei tanta experiência com Deus... Que é até difícil a gente falar, mas assim, Deus é surreal, a minha fé com Deus é tão grande, e eu, cada dia que passa, parece que eu fico esperando mais um desafio com Deus, sabe? É assim, desde pequena e adolescência e tal, e desde quando eu engravidei da minha filha, quando eu engravidei da Ana Laura... o médico, no meu ultrassom de 3 ou 4 meses, o médico já me falou assim: olha, tua filha vai nascer com problema de coração e ela vai fazer hemodiálise. Eu peguei e falei pra ele assim: não vai. E já começou por aí que eu já falo que a minha filha é um milagre. E aí já fiz tratamento de risco com ela. Foi toda uma gravidez de risco e eu já nem queria escutar o que o médico falava na época, porque eu já tinha certeza que a Ana Laura ia ser uma bênção na minha vida e ela não ia passar por aquilo. Imagina, minha filha ia nascer e já bebê já ia fazer hemodiálise, como assim? Então eu não aceitei aquilo para a vida dela. E eu entreguei ela de corpo e alma nas mãos de Deus e eu tinha certeza absoluta. E quando ela nasceu...
os médicos demoraram para entregar ela no quarto e eu fiquei super tranquila, porque a minha fé era tão grande, tão grande, tão grande que eu tinha certeza. E na hora que a médica entregou ela para mim, falou assim: Elaine, a tua filha é um milagre. Eu não ia fazer isso, né? Mas eu olhei para a médica e falei assim: eu sabia, eu tinha certeza. E aí eu fui vivendo tanta coisa com Deus, que eu sabia que era. Mas assim, realmente teve essa fase do Covid. E aí tive tantas outras coisas com Deus, tantas provas vivas de que Deus sempre esteve ali comigo, segurando a minha mão e falando assim: Elaine, você ainda quer mais prova do que eu tô com você sempre? Sabe? E quando eu tive no Covid também... Quando eu fui daqui para Passos, que eu cheguei lá, eu não sabia que a minha vaga era para UTI. Eu não imaginava, que eu tava ruim, mas muito ruim. Mas não achava ruim, que era grave. Mas eu não sabia que era ponto de UTI. Você foi entubada. Sim, mas eu não sabia. Só que na hora que o médico falou assim, que os aparelhos começaram a apitar lá... Eu falava assim, mas vai me entubar? Eu penso, já chegou a questão de médico, né? Desculpa. E aí você pensa assim, putz, eu vou, mas será que eu volto? Né? E aí vem na tua cabeça, e minhas filhas? Vem, fiquei flashback inteiro. É, mas, nossa, tá todo mundo morrendo, né? Eu não tinha tomado, não tinha vacina ainda, não. Né? Eu vou, mas será que eu volto? E eu pedi, Senhor, toma conta das minhas filhas. Quem que vai cuidar da minha filha? E no último instante que eu lembro de raciocínio, eu pensava assim: Senhor, me faz voltar, porque eu tenho que criar minhas filhas, eu confio no Senhor, eu vou voltar, porque eu tenho que criar minhas filhas. Eu tenho que mostrar para elas o amor de Deus. Eu tenho que passar para elas a força. Eu não quero que outra pessoa crie elas, eu quero criar elas. Né? Então, assim, é Deus o momento todo, eu creio muito e eu creio fielmente, eu tenho certeza absoluta que Deus vai curar meu irmão, assim como eu tenho certeza disso. Então, é Deus. O Alessandro falou que estudou com o Du 4 anos, grande amigo, estamos sempre orando por ele. Alessandro. Ah, e eu peço oração todos os momentos, para todos os meus amigos, meus conhecidos... Porque a gente precisa de oração mesmo. O caso dele não é um caso fácil, mas eu creio. Tem um comentário especial aí do Geraldo. Coloque para mim, Matheus, na tela. Ah, o Giovanni Madeira falou assim: Elaine, você teve perseverança, vontade, constância. Sua fé influencia positivamente sobre os seus. Amém. Giovanni Madeira. Amém. Já tá vendo? Você serve de inspiração para muitas pessoas. Joviana Castro também falou que você é maravilhosa. Amém, Joviana. Você também, guerreira. Fran Marquinho. Força. Fran Marquinho também. Colocou aí do Geraldo? Uma pessoa muito especial. Quem que é? Geraldo Magelo Madeira. Meu pai. Lê lá o comentário dele. Meu pai, eu tenho que... Ai, pai, o senhor tá aí? Tá. Lê lá. Ah, meu orgulho, meu pai. Lê lá o comentário. Deixa eu falar então dessa parte. Eu tava bem mal um dia lá na UTI. Ah, na UTI não, a gente tinha saído do quarto e tinha uma senhora dia do Covid, voltando o Covid. Tava bem ruim, gente, mas eu tava bem ruim nesse dia mesmo. E aí, eu tinha uma senhora já idosa do lado do meu quarto e ela tinha acabado de morrer. E eu tocava campainha, mas as enfermeiras não apareciam. E eu vendo ela morrer foi muito angustiante. Ixi, eu entubado. Já tinha saído. Mas assim, eu não conseguia levantar, eu não conseguia nada. E ela, a morte dela foi muito triste, porque foi falta de ar. E ela, aquela respiração, puxando o ar, puxando, foi muito triste. E ela morreu do meu lado e foi bem triste. E na minha cabeça, eu ficava assim, gente, eu preciso conversar com meu pai, não sei, vinha aquilo lá, sentimento de conversar com meu pai, preciso conversar com ele. E eu achava que eu ia morrer nesse dia, eu falava assim, gente, hoje é meu último dia, já tinha saído, porque era assim, era um negócio que a gente, até o Paulinho de Naid estava do quarto do meu lado, e ele já tinha saído da UTI, ficado 2 dias no quarto e voltado para a UTI. Então, como não tava o negócio de não ter vaga no UTI de jeito nenhum, a gente voltava pro quarto, voltava para a UTI, voltava pro quarto. Era um negócio de ir e voltar, aquele negócio. E eu falava assim, eu vou voltar para a UTI, não aguento. Eu não aguento. E essa mulher tinha morrido, então quando você tá lá, você fica fraca, tua cabeça já não ajuda, né?
E aí eu falei assim, putz, vou ligar pro meu pai. Né, liguei pro meu pai, aí, pai, como é que o senhor tá? Mas assim, é uma voz muito fraca, né? E aí meu pai conversou comigo, não, filha, você vai ficar bem, vai dar tudo certo. E aí aquelas palavras do meu pai parece que entrou assim na minha cabeça, falei, nossa, eu vou ficar bem mesmo. Ele falando, nossa, eu vou ficar bem mesmo. E eu acho que é agora que eu vou ficar bem. Não, filha, fica firme e tal. E aí aquilo me deu uma força, assim. E aquele dia eu achei que eu ia morrer e eu não morri. Então, assim, sabe? Obrigado, pai. Aquele dia foi top. E essa semana foi aniversário da tua mãe também, né? Não. Não foi? Não, minha mãe foi aniversário em janeiro. Ah, você tomou café com a tua mãe? Eu tomei café. É o vinho, eu não posso tomar um golinho de vinho. Eu tomava uma brindade. Você não pode beber Skol Beats, você não pode tomar vinho. Viajo não. Então fala a tua mãe, você tomou café com ela hoje? O que que tua mãe tomei também? Tomei café com a minha mãe. Ai, a sua mãe também é uma parceiraça, né? Ah, minha mãe é, tadinha. Ela é parceira. Parceirona, nossa. Família, você é muito família, né? A gente percebe pelos stories. É. As filhas mesmo, família, sempre tá cozinhando, você tá ensinando elas a cozinhar, também isso é gostoso. Ah, é um amor, gente. Nossa, filha é bom demais, né? Nossa, filha. E elas fazendo propaganda hoje do podcast, assistiu os stories? Ela sabia falar. Sabia falar, elas estavam ajudando e falou assim, vai ser sucesso? Ela falou, já é, né? Elas estão lá assistindo, né? Qual que é o nome delas? Ana Laura e Maria Loá. Tá lá. Vai dormir até mais tarde hoje, né? Ah, com certeza. Então, são uma gracinha, são. Tem mais pergunta aí, comentário, elogio? Vamos comer? Mais, né? Porque agora é pastel, gente. Primeira vez pastel. Busca lá, Guedinho. Pastel. Nossa, eu já não tô aguentando mais. Pastel. Vamos comer. De vez em quando vocês veem minha mão perdida aqui, gente, é porque eu não jantei. Só tomei café da tarde, né? Eu já veio. Mas até o final da entrevista você vai tentar pegar um borrachinho, né? Vou tentar, no final. Se chegar em 30 pessoas, eu vou tentar pegar um com esse palitinho no seu nome. Palitinho, Elaine, mas deixa o seu Instagram aí pra galera que quiser te seguir, te acompanhar. Ah, Elaine Madeira Makeup. Makeup. Arroba, tem nada de underline? Ah, tem um underline no final, eu acho. Deixa eu ver. É, eu acho que tem um underline no final. Vamos lá, Pastelaria da Aline. É o patrão que chama, né? É o patrão. Em frente à gráfica. Em frente à gráfica. Ah, tem um underline no final. Pode tirar a comida japonesa? Que pode. Deixa essa caixinha que fica de cá, então. Então vai. Deixa, não deixa aí, que fica bonitinho, pra agradar o Alessandro. Não, batatinha, eu tô comendo tudo aqui, só aí. Tira nada, põe aí no meio. Tira nada. A mesa é pequena, mas loguinho a gente tá no novo estúdio, né? Isso, Matheus? Recebemos notícia hoje, vamos ter um novo estúdio, uma mesa maior, porque beleza, tem muita coisa pra comer. Tem muita coisa pra comer, não tá cabendo, né? Olha aqui, vamos lá. Vou mostrar aqui o pastel. Quem mostra? Mostra. É a tua prima. Fica à vontade. Já faz aquele... Eu tô um pouco cheia. Aline, brigadão. Manda mais pra nós, viu? É o patrão. É o patrão arrasa, gente. Esse é o tradicional, segundo ela aí. Tradicional é o que, será? Deve ser de carne. Deve ser? Ah, é de carne. Olha lá. Mostra, dá um close maravilhoso. Aí. Maravilhoso. Nossa, de carne tem bastante azeitona. E é bastante. De carne mesmo, aproxima ó. Cima aqui pra nós, Matheus. Dá aqui, então. É. Aqui dá, do nada. Pega outra aí. Dá metade. Vou dar que tem aqui, menos carne. Não, mas me mostrar lá, tem que ser o que tá recheadão. Ah. Tem, infelizmente. Ó. Lá, esse lá, é de quê? Cadê o seu, Matheus? Palmito. Eu quero esse aí, de palmito. Olha lá. Palmito com queijo. Olha esse aqui, nossa, galera. Nossa, eu gosto de palmito com queijo. Olha o que é carne, tá até caindo, ó. Passar vontade nisso aí, nesse friozinho, dá uma fome. Eu já quase não tenho fome. No frio, então... Ó, tá rolando aqui. Olha aqui, o que é carne? Matheus, quer? O Matheus não come. Ah, por isso que ele é magro. Ele tá de... Olha nós, olha essa mesa de gordo aqui. Essa mesa aqui é tudo de gordo. Não é de gordo, mas... Uai, mas não é? Sim. Nós três. Eu sou fitness. Sou fitness. Ah, é. Não, mas tá bom esse pastel, hein? Acabou? Muito bom, gente. Ó, na Laura mandou um beijo. Ah, minha filha, um beijo grande. Eu vou entrar aqui pra eu ficar vendo também, gente. Ô, meu pai, ô pai, ô mãe, um abraço pra você. Esse tá com medo de geada. Vença, pai Manezinho. Pai Manezinho, tu pediu lá tomando café com eles hoje. Vou entrar aqui também. Ah, a Luísa falou, só assisto pra passar vontade. Ah, Luísa, olha aqui, Luísa, olha aqui isso aqui. Só carne, ó. Matheus, entra aqui pra mim. Bom demais. Dá um pedaço desse teu.
Não, desse outro aqui. Nu. Ela mandou de outro sabor também? Nossa, esse aqui mandou. É de... Ô, Aline, manda mais, toda terça-feira. Eu não vou achar ruim, não. Ó, vou descer mais uma vez aqui, o shopping aqui. Você já conhece o shopping aqui? Uhum. Já é cadastrada já? Renovou? Não. Vamos passar lá então pra nós fazer o cadastro lá. Vamos. O shopping aqui é bacana. Sabe que é o patrão tá lá? Põe aí, o Matheus. Consegue? Vai lá no nosso shopping aqui. O shopping virtual. Qual que é esse? Palmito com purê. Dá o restinho. Bom, ué. Não gosto de palmito, não. Uai. Vai lá, põe aí o patrão. Vamos ver se é o patrão tá patrocinado. Tá aí. Cadastrada, se não tiver, vou passar aí, viu, Aline? Sabe o que você deveria fazer? Ainda não ainda não fazer está. Fazer um sorteio durante o podcast. De vez em quando a gente fazemos aqui, só que tem vezes dá erro, né, Matheus? Dá erro? Por quê? Vai lá, coloca o Sushi Mani, vamos ver se o Sushi Mani... só do pessoal que tá ao vivo. É por isso mesmo, é que... aí o povo sai. Não, mas não é do povo, o povo participa, é na hora do sorteio que não dá certo. Não dá certo? Não, põe assim, ó, responde alguma pergunta. Pode ser primeira pessoa, né? Uhum. Olha lá, Sushi tá lá, ó, cadastrado, ó, olha lá que legal. Ó, Sushi Mania, o melhor da culinária japonesa no conforto da sua casa. Olha lá, olha que foto bonita. Olha lá. Tem os hot rolls. Meu mexicanos. Deus. Olha lá, tá com cadastrado. Estão perguntando quem saiu a caneca aquele dia. Foi a Frávia Fernandes, lá do bairro Alto dos Pinheiros. Olha lá que bacana, ó. Embaixo tem um telefone, tem um Facebook. Tá muito tarde o teu programa, você tem que pôr mais cedo. Tem um Facebook, interrompeu fazer propaganda, não. Facebook, Instagram e o WhatsApp, ó. Sushi Mania. É o Skull Beats. O melhor da culinária japonesa no conforto da sua casa. Então lá, pode pedir. É só clicar no WhatsApp e o WhatsApp automaticamente já cai lá. Quer coisa melhor? Receber na porta de casa lá? Não precisar só pelo telefone lá fazer seu pedido. Bom demais, né? Então tá aí, ó. Sushi Mania. Oi? Olha lá o Instagram, que legal, ó. E lá você pode clicar e vai sair nas suas redes sociais. Facebook, Instagram, no WhatsApp. Muito bacana, ó. Sushi Mania, da Jaqueline e do Alessandro. Manda mais pra nós toda terça-feira. Vamos virar essa parceria bacana aí. Assim como a Aline. Super recomendado. E hoje não teve pizza, né? Infelizmente não vai ter mais pizza. Infelizmente não vai ter mais pizza. Não vai ter mais pizza do podcast mais. Arrumou outro parceiro de pizza, ué. É, estamos em busca de um novo parceiro de pizza aí. Por que não, né? Com certeza. Se alguém quiser patrocinar nós, fica à vontade. Daí um dia eu vou vir fazer um podcast com você. Beleza, vambora. Eu que vou te entrevistar. Bora, vamos fazer. No meu aniversário. Que dia que é? Novembro. Tá. E tá perto. Se prepara, hein? Tá perto. Vai ter bebida também? Não, é lógico, só que eu vou te entrevistar. Fechou. Tá. Galera, ó, vamos lá então. Aí eu vou falar aqueles assuntos que você falou que não pode falar. Aí é cancelado. Não, mas só você saber responder. Sim, só sair. Ó, meu pai, vocês estão passando bem. Pai, toda terça-feira é o que deu. Terça-feira pra mim é o melhor dia da semana. Melhor dia, porque a gente reúne os amigos, né? Sim, com certeza. Isso é bacana. Bate papo, bebida e comida. Oh, pra gente ir pra reta final aqui do nosso podcast. Já? Já, porque depois a gente tem que comer, né? Ah. Comer muito tempo ao vivo fica ruim. Oh, agradecer então a todos que estiveram com a gente, estão com a gente. Uhum. Elane, vou deixar aí as considerações finais. Pode engolir primeiro. Enquanto isso, vamos agradecer no Mercado Alexandre, pela primeira vez que está com a gente. Salaminho, eu sou viciado em salaminho, faltou um limãozinho, mas salaminho é bom demais. Batatinha, essa torcida aqui, né? Vamos falar. Amendoim. Não é nem torcida, é tira-teima, né? Isso aqui. É aquele salgadinho lá. Cada um fala de um jeito, né? Tem esse amendoimzinho gostoso aqui, né? E claro, agradecendo aí a parceria do Supermercado do Alexandre, loja o Breno. Loja 1 e loja 2. Loja 1 e loja 2. A loja 1 é lá no Lava Pés, a loja 2 na Delfim Moreira. Sim. E tem também a parceria bacana do Disque do Breno. Subidor do Breno. Bebidas em geral, freezer, mesa, gás, água. O El Patron, do nossa amiga Aline, lá em frente à gráfica. Pastel. Temos também top. A parceria do Sushi Mania, do Alessandro. Você sabe que lá na El Patron, né, tem o pastel com borda, né? Tem isso? Você sabe, tem pastel com borda. É isso? É uma delícia. Sério? Pastel com borda. Mas como que... Com borda, ele tem o recheio dele normal e ele tem borda que você pode aqui, escolher. Aqui sim? Sim, em volta. Ô, manda fora, pra nós, Aline. Nossa, fora e a os palitinhos. Tem os palitinhos e a cestinha de sorvete. Ah, os palitinhos já... E sim. A cestinha de sorvete já comeu? Não. Nossa. Pode mandar, Aline.
né? É, mas tem que mandar na hora, porque derrete sorvete. Não, nós comemos na hora, não tem problema não. A Sushi Mania pela primeira vez, agradecendo aí o Breno, a ateliê da Giovana, ateliê sublimático. E claro, o shopping aqui, que vai esperar o nosso patrocinador. Eu não vou embora não, viu? Não, não vai ficar aqui. Não vai só encerrar o programa, porque tá tarde, né? Atrasou, a gente, né? Pedimos desculpa, né? Os imprevistos, mas é terça-feira... tudo ao vivo, não tem jeito. Mas sexta-feira que vem estaremos de volta novamente com mais um convidado especial. Vai, considerações finais, câmera 5. Ah, quero só agradecer pelo convite. Obrigado pelo convite, Adair. Nós agradecemos. E você também. E toda essa recepção linda, maravilhosa. Matheus está aqui com a gente, rindo até de mim aqui. Mas obrigada por todos estarem aqui com a gente. É, as minhas parcerias também. E todos os clientes, amigas, minha família que esteve aqui com a gente. Obrigada por tudo. E contem sempre. Beleza. Né? Deixa eu tentar pegar um então, com o palitinho, para nós terminar o programa. Você quer abrir um palitinho só para você? Vai. Pode ser. É, às vezes é mais higiênico, né? Mas muito mais higiênico. Vou pegar o hot, que ele é mais firme. Tá aqui. O Matheus é muito legal, ele só ri. Não, ele desconcentra a gente. Que jeito vai? Ensina eu aqui. Vou... Diretor, foca. Põe o dedo aqui? Não, primeiro você encosta aqui, ó, daí, porque aí você dá firmeza, ó. Na onde? Encosta aqui, ó, aí. Aí aqui, ó, porque aí aqui você afirma e aqui você mexe, ó. Isso, aprende. Põe a mão embaixo. Aí, aprendeu! Pera, tem que olhar o trem lá agora. Aqui, ó. Não, não diz que é mais gostoso. Não, eu gosto disso aqui. Ah, você gosta desse. Ai, meu Deus do céu. Que medo de cair. Cuidado. Cuidado pra não molhar o microfone. Tá até doendo o dedo aqui de dando por. Mas ele aprendeu. Vai. 1, 2, 3, 4. Pode terminar o programa, é? Tchau, até terça-feira. Foi. Aprendi! Viu? Te ensinei. É moleza. Quer mais, ó. Quer mais. Tchau, gente. Tchau. Zend Web, apoio Centro Automotivo JKE, o mais completo da região. Distribuidora do Breno, água, gás e bebidas. Marmoraria Nova Pedra, realizando sonhos. Auto Posto Vila Petro, nosso combustível te leva mais longe. Resendinet, internet por fibra ótica. Guerre Sucatas, ajudando a população e colaborando com o meio ambiente. Loja da Val, moda e acessórios. Z, comunicação visual, criando ótimas impressões. Nova Noiva, a loja da Luísa.